que nós vamos chover. Para pagar o dinheiro dessa pessoa. Você achou que sai? Você diz o que? Você vai dizer? Vai te contar, vai te contar o quê? Tudo lá tem que subir, pouco a subir na galera. Tudo lá. Rezicon Vanessa? Rezicon Vanessa? Eh? Ah? Rezicon Vanessa Gaziari? Ce-a fost dice tu? Iar. Ca Vanessa Afer? Iar.